A adolescente Joane Vaz da Silva, de 12 anos de idade, está desaparecida desde a tarde de ontem, quarta-feira, dia 10 de maio. A adolescente saiu de sua residência falando que iria para a escola, para educação física. Mas, segundo a mãe, ela saiu sem a farda da escola. E na escola, ela não chegou. A família recebeu uma mensagem de Joane, através de um aplicativo de conversas, falando que ela estava sendo seguida por um homem, mas também não falou qual o local da cidade onde ela estava. E desde então, a família tentou contato e não mais conseguiu falar com a Joane Vaz, de 12 anos de idade. Ela saiu 2 horas da tarde e depois ela mandou mensagem para a irmã dela, era 4h20, dizendo que ela estava sendo seguida por um homem. Aí dessa hora ela não coisou mais nada, não atendeu mais nada. E quando ela chegou em casa, que nós fomos procurar ela, mas não encontramos. Ela saiu da sua casa para ir para a escola, para a educação física, na tarde de ontem. E desde então não foi mais vista. Roupa de física. Não saiu com farda da escola? Não, não. A senhora sabe se a sua filha vinha recebendo mensagem no celular? Porque eu não pegava o telefone dela, que ela colocava uma letra de magitita e eu não enxergo bem. Se eu não tiver meu óculos, eu quebrei meu óculos e eu fiquei sem condição de comprar, que o meu marido pegou o derrame. Ela não vinha demonstrando um comportamento estranho dentro de casa? Sim, ela tinha, às vezes ela reclamava as coisas para mim, né? Quando eu falava para ela, cobrava dela da escola para ela fazer os trabalhos de aula, ela dizia que eu era enjoada. A senhora lembra de alguma amizade que ela tenha, que tenha feito agora? Lá em casa ela não tinha amizade, mas tinha uma menina que era uma gordinha, que inclusive o pessoal diz que viram ela com essa gordinha. Ontem? Ontem. Que eu não conheço, de cara eu não conheço ela, porque ela chegava lá, era meio gordinha, mais alta que ela, só ficava assim de bunda, mas lá no meio da ponte, que lá tem ponte, né? Aí ela conversava com ela e uma magrinha, que é do Curitanfã. Ela permanece desaparecida até nesse momento, já amanhã de quinta-feira, ainda não deu nenhuma notícia para a família. Aí os meninos mandaram mensagem para ela perguntando onde ela estava, aí ela bloqueava, ele bloqueava o telefone dela. Ela não falou em que ponto da cidade ela estava sendo seguida? Não, não falou. A mãe, desesperada, está na delegacia de polícia civil registrando um boletim de ocorrência e pede para que a filha volte para a sua residência. Ela não sabe o que aconteceu com a filha. Segundo ela, é a primeira vez que a filha sai de casa e não retorna. É a primeira vez que a filha de 12 anos dorme fora de casa. Ela nunca saiu de casa assim, nunca dormiu fora. Primeira vez que ela dorme fora. A senhora tem conhecimento se ela tem algum namorado na escola? O que eu soubesse, não. O que eu soubesse, não, ela não tinha, né? Mas eu não sei. Desde a tarde de ontem, quando tomou conhecimento, a Polícia Militar está realizando diligências na tentativa de encontrar a adolescente que está desaparecida. Ontem, no final da tarde, quando nós tomamos conhecimento por meio de redes sociais e contato da imprensa conosco, de imediato nós veiculamos a informação nos nossos grupos de operações, bem como diretamente nas nossas viaturas, para que nas operações barreira, nas operações incursões, fosse possivelmente identificada a garota, para que nós pegássemos a mesma e conduzisse até a delegacia para que ela esclarecesse o que tivesse acontecido. Mas até o momento ela ainda não foi localizada. Então as abordagens continuam, né? as incursões, as operações, os policiais estão atentos para ver se localiza essa garota em algum veículo, ou em alguma casa, ou em algum local. A Polícia Militar orienta ainda a população que, porventura, tiver alguma informação a respeito do paradeiro dessa adolescente, que possa entrar em contato com a polícia para que ela seja devolvida à sua família. Qualquer informação que as pessoas recebam, nos repassem imediatamente, para que nós consigamos aí localizar a adolescente e acionar a família, para esclarecer o que aconteceu desde ontem, uma vez que já se passou a noite e ela ainda não foi localizada. Faça um apelo aí para sua filha, se ela estiver assistindo, para ela voltar para a residência de vocês. Eu quero que ela venha embora para casa. O pai dela está muito ruim de novo lá, que já pegou o derrame
Ele quer que ela venha embora de novo para casa, que alguém vê ela por aí, que traga ela, que pega um mototáxi e venha para casa. Não vai acontecer nada, eu quero que ela volte. Na tarde de quinta-feira, por volta de 13 horas, a menor foi encontrada em uma residência no bairro do Planalto. A menor foi encontrada, está bem, o estado de saúde dela, nada aconteceu com ela. Estava numa residência no bairro Planalto. Fizemos diversas diligências, desde ontem à noite até pela manhã. Conseguimos encontrar uma outra colega dela, que passou algumas informações. A partir desse momento, dessas informações, começamos a verificar que algumas dessas informações repassadas não estavam batendo com a verdade. Fomos na casa da mãe dela, fomos na casa de parentes. E, depois de muito levantamento dessas informações, a amiga dela resolveu falar onde ela estava e contou uma versão. Ela estava descontente com algumas brigas na sua residência e resolveu fugir, certo? Então ela foi encontrada pela polícia militar nessa residência no bairro do Planalto. Já acionamos o conselho tutelar, já se faz presente aqui. Os pais da criança também já se fazem presente aqui. E agora vamos passar para a polícia civil para fazer os procedimentos cabíveis e tentar elucidar ainda mais os fatos.